E aí, Chico? E aí, Vanessa? E aí, Rian, e aí, Insanity? E aí, Raul? Bem, guys. Hoje vou fazer uma livezinha diferente do que vocês estão habituados. Eu queria que tivesse outros cursores. Só ver. Acabei de baixar esse programa aqui, guys. Ele é um programa pago. Acabei de comprar ele, então, no caso. Então, vamos ver aqui como é que eu vou me sair com ele. O bom dele é que eu posso dar um zoom maior do que o do... Maior do que o do Paint, né? Na verdade, não é só esse o bom dele, mas tem várias coisas. Mas deixa eu ver o cardecão. Aqui não tem bot, velho. E aí, Gelson, como é que tá? A ideia aqui, velho, é substituir o Mario. Pra quem tá ligado, eu tô criando uma fase, velho. E eu quero personalizar, não vou chamar de hack, é uma hack, né? A partir do momento que você modifica o Mario original, é uma hack. Mas eu tô fazendo uma fase. E eu queria botar o Dininho como personagem jogável ao invés do Mario. E pra isso eu vou ter muito, muito, muito trabalho. E mais coisa aqui que é o Mario de fogo, Mario com capa. Pra começar. Beleza? Algumas coisas se repetem, então não é tanto trabalho assim como parece ser, mas vai ser trabalhoso sim. Então é fazer o Dininho em pixel art aqui no lugar do Mario para ele se tornar um personagem jogável no game. Por que que eu tô usando esse programa? Porque olha só, esse aqui é o programa de edição do Mario. Que você pega direto os arquivos originais ali e edita ele. Só que olha como é bagunçada essa cheat aqui. É muito bagunçada. Então o que que eu vou fazer? Pra editar é mais fácil você tá tudo ordenado assim, bonitinho. E daí eu vou colar ali, mapeado certinho onde tá cada pedaço e beleza, tudo vai ficar bem. O início vai ser complicado, porque a gente vai ter que criar o personagem ainda em pixel art, que ele não existe. Então, essa vai ser a parte complicada, e depois é só a gente modificando, as cores também a gente vai ter que escolher. Então, vai ser um pouco complicado, mas vai ser tranquilo também, ao mesmo tempo. Primeira coisa é pegar as duas cores base do Dininho, que é o quê? É o azul meio roxo e o roxo ali, lá na... No Photoshop, vocês não estão vendo agora, mas eu estou fazendo isso agora. A primeira e a segunda cor, eu prefiro colocar um preto. Opa, não coloquei um preto. Ah, por que que não foi? Tá branco. Mas nada muda nessa bosta. Como é que eu altero? Alterei aquela ali.
você não faz no seu programa? Sei lá, velho. Por que que não tá mudando a cor aqui, velho? Alguém sabe mexer nesse programa? Please. Eu tenho que apertar o A pra editar a paleta. Caso contrário, a paleta fica alocada. Beleza, como eu falei, acabei de instalar esse programa, velho. Então, a primeira eu quero um branco mesmo. A segunda eu quero um preto. A terceira eu já vou pegar a cor aqui do Dininho, velho. Vou colar aqui o index dela. Ó. Ô, merda. Ok. Primeira cor do Dininho. A segunda é essa aqui. Pegar o intermediário ali. Intermediário é essa aqui, seria essa aqui. E beleza. Ok. A princípio vou usar essa e vou pegar um roxo escuro também. Ali da última paleta, vou pegar um bem escuro. Quase no preto, mas não chegando ainda. Vou pegar o index dele. E ali do azul também pegar um escuro. Beleza. Seleciona o pincel ou lápis. É, na verdade isso aqui não é um programa de edição de Mario, né, velho? Isso aqui é um programa de criação de pixel art para todo tipo. Dá até para criar animação. Você cria aqui os frames, dá para criar animação também. Mas eu peguei ele porque ele vai me facilitar a vida, velho, na hora de fazer isso aqui. Tá ligado? Vai me facilitar bastante a vida. Ainda mais por essa questão de ter o layer ali. Eu posso colocar ele com a transparência. Inclusive, vou até diminuir a transparência dele, velho. Vou até diminuir, velho. Quer dizer, vou aumentar a transparência, no caso. Eu quero ser, não quero ser influenciado pelo Mario ali, cara. Quero criar o meu próprio Dininho poderosíssimo. Então vamos lá, cara. Primeira coisa aqui que a gente vai fazer é o olho. No layer de cima, né? Por favor. Eu vou criar ele sem contorno porque eu não sei... Caralho, velho. Pera aí. Porque eu não sei o quanto que eu vou ter de espaço. Então talvez eu não use contorno para poder ganhar espaço na criação aqui, velho. A porcaria da seleção aqui. Pra minha sorte, o Mario não anda completamente na diagonal. Pra quem sabe, o Dininho ele é azarolha. Não sei se eu vou conseguir usar. Indexar o branco no, na outra. Azarolha.
E aí, Toru, como é que tá? Vamos lá, agora eu vou pegar esse roxo bem escuro aqui e vou começar a fazer uns contornos doidos, velho. Olha, tenho coordenadas do meu... Cara, até que eu tenho bastante espaço pra trabalhar. A cabeça dele, velho. Bastante espaço assim, entre aspas, né, velho? E é aquilo, né, velho? Sempre vai ficar cagado no começo. Depois a gente vai dando aquela ajustada. Marcar aqui. Maravilha. Uau, gente. Ah, legal. Ele mantém muita função aqui do Photoshop. Isso é bom. Pezinho dele. Dá pra seguir o pezinho do Mario aqui, porque a barriguinha do Mario é bem parecida com a barriguinha do Dininho. Só vou botar um pixel a mais pra baixo aqui. Só um pouco menor, na real. Opa. Pixel. É M, E, o lápis é B. Ótimo. E aí, Start? Por que você não faz uma boca neutra? É porque... Porque o Dininho é feliz, cara. Dininho é bem feliz. Barriguinha dele também, a cor da barriguinha dele.
Primeiro sprite deveria ser ele parado, mas caguei. Caguei. Tem problema se eu subir um pixel aqui, né, velho? Na verdade tem, porque a cabeça dele é achatada, velho. Um balde de tinta G. Agora vamos melhorar. Tá com olho de bravo, tá com olho. Tava com olho todo torto. Pronto, maravilha. Legal. E aí, Leox, como é que tá? Dependendo do progresso que eu fizer aqui, velho, dá até pra dar uma testada em game, velho. Em como tá ficando, tá ligado? Beleza, eu vou pegar uma cor mais escura. Deixa eu acertar aqui, ó. E aí, Jadeco? Que eu pego aqui, ó, dá pra dar aquela disfarçada.
Beleza. Isso aqui de longe, guys, dá uma impressão de arredondamento nas coisas. Vou botar de longe pra vocês. Beleza. Tá, agora eu preciso dessa cor aqui. Só que mais clara. Vou pegar aqui. Vou pegar aqui. E dá uma escurecida, uma clareada, né? Uma escurecida. Preciso de uma cor mais clara. Vou dar uma escurecida. Beleza, pô. A luz do Mario, ela vem de frente, cara. Então já dá uma facilitada, mas sei lá. Bem, agora que a gente já tem as dimensões certas, não precisa ficar se preocupando tanto com errar os tamanhos das coisas. Beleza. Só coloca duas retinas no olho, como assim? Você tá falando, velho? Onde eu tirei esse verde aqui? Eu acho que eu fiz besteira, né? Acho que eu tirei o verde sem querer. What? Ah, legal. Ah, legal, legal. Esse roxo aqui eu usei. Esse roxo tem lá em cima já. Beleza, dá uma escurecida aqui. Vamos dar uma clareada, né? Esse aqui é o Azeprite, cara. Peguei a cor errada. Ok. Vou
Sobrando pouca cor, velho. Olha como é limitado, velho. Tem 16 cores só pra usar. Eu consigo lançar um verde desse aqui? Bem, eu ainda não arranjei outra forma de... Ah, dá pra copiar e colar aqui, velho. Ah, da hora. Aí é da hora. Interessante isso aqui. Quando a gente trabalhar com o sprite do Mario maior, a gente vai ter um pouquinho mais de espaço, mas não muito também. Mexer aqui nesse braço, que tem alguma coisa que não tá me agradando aqui, velho. Beleza, Cocas. Então, delícia, cara. Preciso dessa parte aqui que é pra simbolizar.
Tá bom, tomando forma. Tomando formas. Ops. O que eu fiz aqui? Ver se consigo fazer um bagulho aqui. Oh, não copiou. Não copiou. Parararam, pararam, parararara. Não, continua preto. Não. Como tu pensa a animação de espinho de ninho? Ah, não penso não, velho. Tá aqui, ó. Só desenhar por cima. Tá aqui, ó. Um de ninho de costa e um de ninho de frente. É, eu acho que não tem mais o que inventar aqui, né, guys? Porque, tipo, velho, realmente é limitado. Não tem o que fazer, velho. Eu acho que por hora eu tô feliz com o resultado, cara. E aí, Rockman, como é que tá? Aí é aquele lance que eu falei pra vocês, lembra? Que muita coisa aqui é repetição. Agora que a gente já tem essa parte da cabeça dele, a gente já pode mandar pra cá, ó. Posso até copiar isso aqui. Eu vou selecionar só isso aqui, ó. Merda é essa que eu tô fazendo, velho. Que? Nem sei usar essas coisas, velho. Nem sei usar, velho. Opa. Que isso, meu jovem? Parararam, pararam, pam, pam. Ah, nice. Tá, agora o pezinho dele no chão. Beleza. Daí é a hora que essa parte aqui... A gente apaga. Deixa só a barriguinha dele. Aí o que acontece? Quando ele pula pra dar aquela corridinha, a barriguinha dele sobe junto, né, velho? Em torno do eixo Y, caralho. Ia ficar muito doido. E aí, Top Games? Gostando do resultado, cara, sinceramente. Aí o que acontece? A gente vai... Eu vou tentar abaixar um pixel... Oh, caramba. Abaixar um pixel da barriguinha dele aqui.
Em vez de fazer em torno do XY com o Mario normal, eu faço em torno do XX, como se virasse uma bolinha. Ah, legal, Renato. Que nem o Sonic, né? Ia ficar que nem o Sonic. E aí, Third Mocles, como é que tá? Ia ser legal mesmo, cara. Interessante a ideia. A barriguinha dele encosta no chão. Mario corre com a mão parada, né? Que doido, né, velho? Só quando ele começa a correr rapidão, ele bota a mão pra trás que nem o Naruto. Tive que fazer uma licença poética pro Dininho aqui pra poder ele ser viável, cara. Pro rabinho dele... É assim, ó, na real. Acho que eu vou deixar assim mesmo. O ruim não. Gostei muito do quão quadrado ficou a barriga dele aqui. Vou dar uma tapeada aqui. Legal. Tá vendo? A segunda foi bem mais rápida. Aqui eu vou usar o contorno, né, velho?
Vou fazer um pixel aqui de sombra. Opa, pera. Só queria dizer que eu tô felizona, consegui tirar a carteira do carro. Aí sim, Marizinha, parabéns. Olha o xinxinho, como é que tá xinxinho? Tem uns aqui que vão dar trabalho, hein, guys? Se eu faço na ordem que... Não sei se eu faço na ordem que tá aqui. Ou se eu parto pros principais, faço os principais primeiro. Tipo, aqui a gente tem... Cadê o sprite dele correndo, velho? Eu tô sentindo falta, mano. Sentindo falta do Marinho corrente, velho. Ó, o grande tem ele correndo, o pequeno não tem. Tem alguns que não estão aqui, ó. Aqui, ó. Mariozinho corrente. Mariozinho corrente não tá aqui. Agora tá. Até afastar esse aqui. Marizinho corrente não tava aqui. Mas quem? Mariozinho corrente 1 e Mariozinho corrente 2. Que é ele com a perninha. Só muda o bracinho, cara, na real. Só muda o bracinho, não vai dar trabalho nenhum. Ruim que eu não sei mexer direito com esse programa. Tá ficando tudo com cocô. Minha manipulação tá um cocô. Mas de boa. Vendo aqui de longe, eu quero fazer um negócio. Ah, não. Pera aí, mas o que? Ó, Mariozinho segurando coisas também. Tem o Mariozinho segurando coisas aqui. Maravilha.
e o Mariozinho segurando coisa parada. Aquele tá sem cabeça, guys, porque eu tô aqui, ó, tô puxando daqui do original, velho. Ó, tá, até bugou o bagulho. Até bugou a paleta, quando troca de tela, ela buga. Vou ter que abrir de novo aqui. Não vou abrir nada, não. Já tenho aqui... Daí eu vou ter... Mario parado, Mario correndo, Mario... Não, Mario andando, Mario correndo, ok. Ok. Aí tem o Mario Spin Jump... O Mariozinho Spin Jump. E o Mariozinho Spin Jump também. Vou botar ele a um quadrado de distância. Beleza. Vou botar ele aqui na real. Lembra aqui o gráfico edito? Que ele buga quando eu troco de tela. Beleza, mas o que? Mariozinho nadando, tem aqui? Não tem Mariozinho nadando, hein? É a mesma cabeça, guys. Vocês veem que a cabeça dele é cortada aqui porque ele pega desse aqui. Todos ele pega desse aqui. A gente dá um zoom de 8x aqui. Que a gente já pega tudo. Mariozinho nadante. Tem três? Ah, o pezinho dele aqui, ó. Enfim, guys, não vou fazer isso tudo agora. Então vamos pro bagulho logo. Tá, esse aqui é o layer 0, que é o nosso layer que a gente usa de base. Então a gente vai fazer o quê? As propriedades aqui diminuem a opacidade pra caralho. Isso aí. E vamos mexer no dininho aqui. Interessante. O rabo dele, velho, vem aqui do chão, velho. O rabo dele vem aqui do chão, mano. Não, não vai dar não.
Vai dar problema não, Cocas. Ó, eu tenho aqui, ó. É... esse quadrado aqui inteiro pra usar, velho. Eu posso botar até aqui em cima, tá ligado? Só que se eu botar até aqui em cima, não vai fazer sentido que o dininho não vai ficar pequeno. Ele vai continuar do tamanho normal do Mario. E aí, Danilo Rush? Ó, deu uma melhorada agora, velho. Agora deu uma melhorada, velho. Agora ficou show. Agora aqui, a mesma cabeça. Vai ser a mesma tudo aqui, na real, velho. Só vou ter que colocar o bracinho dele pra trás. O bracinho dele pra trás aqui. Botar um branco aqui. Não, não fica parecendo uma unha. Aqui fica até um pouco, mas ali tem um pixel só. Assim fica, velho. Mas ele não tem isso. Mas ele não tem isso no original. Que eu tô inventando, né, meu brother? Pra quê? Pronto. Esse tá pronto. O próximo é a mesma coisa, só que com o pezinho correndo. Então o que eu vou fazer? O que eu vou fazer, meu brother? Pronto. Aí eu pego a parte de baixo que desce correndo. É um pixel acima, né, velho? Pronto. Pronto, como eu falei, velho. É tudo colado. Se eu conseguir completar o spin jump, vai ser difícil, que vai ser um novo frame pra trás e pra frente. Ele nadando também vai ser complicado, ele segurando coisa, correndo. Não vai ser tão difícil, não. E aí, Smalets, como é que tá, velho?
poderosíssima. Por que que... Ih, rapaz, não entendi. Ó, oh, que a bosta que eu fiz, velho. Eu fiz... Agora que eu vi, eu fiz ele parado. Ah, não, tá certo. Ele tá parado com a mão pra trás. Oxi. Parado com a mão pra trás, aquele... Parado com a mão pra trás. Deixa eu dar uma olhada aqui. Se tem ele correndo com a mão pra trás. Olha ele pequenininho. Aí, realmente tem ele parado com... Merda é essa, meu parceiro? Tem ele andando com a mão pra trás. Correndo com a mão pra trás também. Esse eu não fiz, só ele parar. Ah não, correndo com a... Nossa, burro. Burro, esquece que eu falei. Nada a ver o que eu tô fazendo. Animal. E eu, taco depressivo, como é que tá? Deixa eu ver uma coisa aqui, velho. Talvez eu possa refinar mais isso aqui. Cara, acho que eu posso dar uma refinada nesse dininho, velho. Eu posso criar uma interseção pra essa cor mais clara, pra essa cor base, e outra pra essa cor mais escura, pra essa cor base. Que é o que eu vou fazer, velho. É o que eu vou fazer, meu brother. Eu vou pegar essa cor clara. Vou copiar. Esse azul eu tô usando provavelmente. Vou colar aqui. Esse azul é igual... Não, esse azul é igual aquele ali. Então não tô usando, não. A parte de baixo eu ainda tenho. Beleza, eu vou escurecer um pouco. Fazer isso o mais rápido possível. Senão eu ia ter que mudar tudo, velho. Beleza. Beleza. E agora para essa esse escuro aqui, eu vou clarear ele um pouquinho. Colocar nesses vãos aqui onde eu tinha feito quadradinho. Beleza. Essa parte que eu coloco aqui, ó. Beleza, agora eu tenho que mudar todas as cabeças. Parabéns pra mim. Que eu vou ter que editar na mão, velho. Essa parte aqui. Tá, como essa parte tá com o braço levantado ali, não tem muito problema. Posso simplesmente vir aqui. Nope. Tem que mudar em um, tem que mudar no outro. Essa interseção aqui eu posso usar.
Super Dino World vai rolar. Super Dininho World. Tá. Agora essa cabeça aqui. Beleza. Isso aqui é uma... Essas cores eu deveria ter definido desde o começo. Opa! Merda é essa, meu parceiro? Mas agora também serve. Tá, eu tenho um slot pra azul também. Pra esse azul aqui mais claro. Pra que que eu quero? Pra isso aqui. Bacana. E só pra isso. Pra usar um pixel. Para apenas um pixel. Vou usar dois. Vou usar dois pra não dizer que eu não... Que eu não usei. Pra não dizer que eu não usei, né, velho? Pronto. Cadê a música marota? Não sei. Eu poderia ter feito o corpo separado num layer, tá ligado? Mas eu fiz? Não fiz, velho. Não fiz, meu brother. E agora? Agora eu me ferrei, meu parceiro. Suave. Tá tranquilo. Só aprenda a usar essa porcaria dessa ferramenta aqui.
o casco vai ficar voando um pouquinho na mão dele, velho. Que a mãozinha dele é pequena, velho. Espero que vocês entendam, velho. Com toda a humildade, claro. Aqui a mão do Mario voa aqui, velho. Tem condição de fazer a mão do Dinin desse tamanho não, meu parceiro. Vai ficar bizarríssimo. Fica bizarríssimo. Assim já tá grande demais, tá ligado? Mas eu posso dar desculpa que parte disso aqui é que ele jogou pra frente aqui o ombro aqui e a mão dele é só até aqui, tá ligado? Ainda não fica tão bizarro, mas daí pra frente, meu parceiro, vai cagar tudo se eu fizer isso. Então, meu brother, o que, que a gente faz? Vai ter Super Dino World? Vai, sei lá, mano. Tô aqui brincando de fazer sprite aqui, velho. Tô brincando de fazer sprite aqui, meu brother. Aí quer dizer, o que, que eu vou fazer aqui? Agora essa parte aqui ela aparece, né, velho? Porque ele tirou o braço da frente ali. Então essa parte agora ela aparece. Mas o que? Agora ele, mesma posição, porém, porém paradinho aqui, velho. Quer dizer, deu bom. Deu bom aqui. Spin jump. Mano, se eu conseguir implementar ele andando, correndo e spin jump segurando. Ó, que a gente já tem aqui, ele andando, ele correndo. E ele andando. Andando e correndo com coisa na mão. Consegui fazer um spin jump aqui. Já dá pra gente tentar implementar hoje. Pra gente ver alguma coisa funcionando, velho. Só pra vocês ficarem animados, velho. Eu não sei se eu dei oi pra Vanessinha, mas a Vanessinha tava no começo. Eu dei oi sim pra ela, velho. Dei oi sim pra ela. Só que agora chega a parte complicada. Que acontece o quê? Essa parte, a gente vai ter que fazer o dininho de costa. Mas primeiro, eu vou fazer o dininho de frente, meu brother. Dininho jamais fora confeccionado nesta posição outrora. Então, vai ser um desafio aí pra gente, velho. Quero ver
E aí, Digidin? Vamos lá. Vamos lá, tô tomando coragem aqui, relaxa. Tá, o olho começa a partir dessa posição aqui. Primeiro, o que, que a gente tem que fazer? O contorno dele, velho. Precisamos fazer o seu contorno. Aqui tá a cabeça. A cabeça tá um pixel acima aqui. Né? Ela tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4. Vamos ajustando aqui. Vamos ver como é que vai ficar. Quero deixar um pixel ainda aqui, velho. Agora que o bagulho vai ficar doido, meu parceiro. Porque ele é o quê? Ele é um dinossaurídeo. Um tanto quanto avantajado. Vamos fazer o que seria aqui. A silhueta dele. Beleza, aqui seria a silhueta dele. A gente pega aqui, ó. Aí não tem, né, meu brother? Vamos de olho então, velho. O olho dele é desse tamanho aqui. Ó, já aprendi a inverter a parada aqui, hein? Maravilha. Só que o olho dele é pra cima, velho. Ele bate aqui, ó. Ah, ficou até legal, ficou até legal. Vamos confiar que vai dar certo, velho. Acho que tá aparecendo um bagulho. Aí tá aparecendo mesmo. Falar que não tá aparecendo um bagulho. GL, valeu, Furioso. Ó como é que tá ficando. Eu acho que vai dar bom, Furioso. Só vai demorar, velho. Super Dininho World vem aí, meu parceiro. Eu queria poder adicionar a régua. Se eu botar Ctrl R, não tem, né, velho? Sinto falta da régua aqui, velho.
gente bota que marca um pixel acima. Ô, caralho. Mike, caralho. Vamos lá. Marco aqui, ó. Maravilha. Quando o Dino montar no Yoshi vai ser meio estranho. Aí que acontece. Aí fica esquisito, velho. Mas aí... tem que ver o seguinte, velho. Que é tudo na broderagem também, velho. Que não tem maldade nenhuma, velho. Aqui a gente não pode o quê, velho? Aqui a gente não pode cair no bait, velho. Qual seria o bait? O bait é que quando ele tá de frente, a gente sente vontade de colocar... é... e aí, Salomão? Poderosíssimo, como é que vai? Que a gente sente vontade de colocar a sombra, botar a luz no meio, velho, tá ligado? Porque a luz não é no meio, velho. A luz continua acompanhando o que tava antes, velho. Pegar aqui. Aí quer dizer, vamos lá. Aqui demarcando as áreas aqui. Valeu, Insanity, é nóis, velho. Não se preocupem, vai ter espaço pro pé dele, porque que acontece? O pé dele, cara, é o seguinte.
Ele é tão gordo que a barriga dele arrasta no chão. E o pé dele é aqui, ó. Eu não sei porquê, mas eu sempre lembro de Pokémon Stadium. Sempre lembro de Pokémon essa música. Não, esse sprite aparece. Tu nem vê, velho. Tu nem vê ele aparecendo, velho. Mas parece um pino de boliche, aí parece mesmo. Eu ainda vou tentar implementar a Furious hoje pra tentar jogar com ele. Só pra dar aquela animada, tá ligado? Eu baixei esse programa hoje, velho, que a galera usa aí, velho. A galera dos Pixel. Aí falou pra baixar esse aqui, eu comprei ele hoje. Primeira vez que tô usando ele, provavelmente tô pangolando, tá ligado? Fazendo um monte de bosta. Mas... provavelmente tô subutilizando ele. Mas é o que eu aprendi aqui na hora aqui, velho. Que deu pra aprender aqui, velho. Aqui não parece que é a boca dele, tá ligado? Aqui parece que é o contorno do nariz dele. Eu enxergo ele como um pinguim. Tá ligado? Esse que é o problema. Mas caguei também pra essa parte. É, eu dei mole, por exemplo. Essa aqui, ó. Eu poderia ter feito num layer diferente. Feito o corpo dele cru. Aí pra poder jogar o braço por cima, tá ligado? Os bracinhos por cima sem ter que editar muita coisa. Mas eu fiz? Não fiz, por quê? Porque eu sou um animal, velho. Mas mesmo assim deu bom, velho. É, então. Pensando até em deixar fazer ela de lado assim. Que nem cartoon, tá ligado? Cartoon que tipo... não importa quanto você vire a boca, fica sempre no mesmo lugar.
Agora ele de costas usa a mesma, mesmo contorno. Só, né, apago aqui as paradas, vou ter que fazer um rabo. E como o bracinho dele fica pra frente, talvez eu não precise fazer. E aí, Mizinha, como é que você tá? Eu queria ter feito essa live na Twitch, mas tipo, a Twitch, minha Twitch tá maluca. Ela só tá 1080p, 60fps. Mesmo streamando a 30fps, 720 ela fica 1080p, 60fps. Aí eu vim pra cá, velho. Mas eu sei que a Twitch seria mais da hora, velho, de fazer essa live aqui. Foi mal. Vamos lá, de costas agora, hein? Sem as mãos, hein? Aqui já dá pra dar uma brincada com ele, velho. Aqui dá pra dar uma brincada legal, velho. Tenta manter as luzes também. Manter os braços, vou deixar os braços aqui. Não, vou tirar os braços, que ele vai dar uma noção maior de movimento quando ele estiver rodando. Em prol da animação. Que cor é essa aqui? Que cor é essa aqui, velho? Não lembro de ter usado ela em nenhum lugar. Onde eu peguei essa cor? Usei crack, guys, foi mal, peraí. Que merda é essa que eu fiz aqui, velho? Na verdade, ela tava transparente pegando a cor do Mario lá atrás. A sombrinha aqui ficou legal no pescocinho dele. E eu fechei o chat, foi mal. Fechei o chat da live, velho. É, eu não sei, ó. Ultimamente minha Twitch tá assim, ô Furious. E o pezinho dele não aparece quando ele tá de costas, velho. Não aparece, velho. Ele tá aparecendo um Teletubbies de costas, velho. Ó que bonito. Eu tô com três cores de sombra, velho. Muito bom. Beleza, rabinho dele, o rabinho dele é pequeno, velho. O rabinho dele é isso aqui, velho. Não, tem que fazer na altura aqui. Aqui, aqui em cima. Só que o rabinho dele é gordo também, velho. Oh.
Pedro. Acho que vou suprimir. Parte de baixo do rabo dele não tem nada, obviamente. Então vai aparecer só aqui, ó. E Gesiel. Cara, eu fecho o Graphic Editor que eu não percebo, velho. É sério, mano. Não sei que merda é essa, não. Tem que fazer ele chutando também, ó. Legal. Senão quando ele chutar, ele vai virar o Mario. Segurar o bloco e chutar, ele vai virar o Mario. Ele olhando pro alto, segurando o casco. Ele olhando pro alto também. É, guys, vai dar pra implementar hoje não, velho. Dele. Nossa, não tem ele pulando também. Ih, rapaz, falta muita coisa. Se quer dar pra implementar ele de boa. Bem, dá pra ver ele andando pra um lado e pro outro, né, velho? Mas o que eu quero aqui? Eu quero ver aqui o spin jump dele. Spin jump dele. Tem o de costas aqui. De costas tá aqui, velho. Ah, o de frente tá aqui. Caralho, velho. Precisava, velho. Beleza, então vai ser tranquilo. Quero ver no game. Bota aí, vamos testar. Então, só terminar ele de costas aqui eu coloco, velho. Só vai dar alguns bugs, velho. Quando olhar pra cima, se olhar pra cima, vai dar merda. Se olhar pra cima, vai virar o Mario. Vai dar uma bugada braba. Deixa eu terminar ele de costas aqui. A gente dá uma implementada, velho. Coloca ele no game. Não tem problema, beleza.
Isso aqui a gente coloca pra dar uma noção de arredondamento, velho. Uma noção não, uma impressão. Nas arestazinhas. Aqui também tem que ajustar. Beleza, vamos lá, vou tentar implementar aí, então. Primeira coisa que tem que fazer, guys, é fazer isso aqui, velho. Deixa eu abrir o Lunar Magic, fazer o seguinte, ó. Não posso mostrar o que eu tô fazendo? Primeira fase mesmo. Deixa eu ver aqui. Beleza. Primeira coisa que tem que fazer é a gente editar essa paleta aqui, velho. Editar bastante essa paleta. Branco a gente já tem, preto a gente já tem. Vou começar do azul. Ai, cadê, carai? O ruim disso aqui é que ele não copia, mano. Vou fazer o seguinte. Tem que apertar 308 vezes pra ele copiar direito, velho. Colar no Photoshop essa paleta. Fazer o velho esquema. Aí, ó. Maravilha. Primeira cor. Segunda cor. Terceira cor. Quarta cor. Dois, três. E
Mario tá ficando todo cagado. Mas isso aí é normal. Ok. O Mario tá ficando bonito. Deixa eu colher essa cor, acabei de colher essa cor. Beleza. Dininho já tem dininho pau. Vou sobrepor. Yes. Beleza. Entender este Mario agora, meu parceiro. Tá, vamos na ordem do Azeprite, velho. Vamos lá. Vamos na ordem do Azeprite. Primeira coisa que eu tenho que fazer aqui no Azeprite. Nossa, avance aqui, né, velho? E diminuir o zoom e pintar isso aqui com verde, velho. Que verde é esse aqui? Deixa eu pegar aqui na paleta. É esse aqui. Beleza. Beleza. Só pra gente pegar. Primeira coisa, cabecinha. Cabecinha. Esse aqui é o Mario andando normal. Eu tenho 1, 2, 3. Beleza, eu vou dar um zoom aqui de 16x, né? 16x pra gente ir quadradinho por quadradinho, velho. Primeiro a gente vai... Opa! Tipo, demônio. A gente vai vir aqui. Vai selecionar. Colou o Dininho. Dininho está aqui. Tá tudo bonito. Maravilha. Esse verde, cara. Agora que eu me liguei, velho. Agora que veio à tona aqui, velho. Esse verde do meio. Esse verde aqui mais escuro, eu não tenho, velho. Então, o que eu vou fazer, velho? Eu vou tirar ele, velho. Vou tirar.
Senão vai dar problema. Senão essa parte aqui em game vai ficar transparente, porque tá pegando verde, que tá justamente no slot da transparência do bagulho, velho. Não tem problema a gente tirar ele, velho. Esse que é o grande lance, velho. No Mario a gente tem limitações, velho. Muitas limitações. Beleza, onde que a gente tem mais marinhos minúsculos aqui, velho? Aqui o marinho correndo, velho. Marinho correndo, a gente vem. Pou! Não é mais marinho correndo. Marinho correndo com um bagulhinho na mão. A gente vem. Pou! Dininho correndo com um bagulhinho na mão. Marinho parado com coisa na mão. Pou! Dininho parado com coisa na mão, meu brother. Deixa eu dar um Ctrl Z pra ver o negócio. Não, ok, beleza. Mas aonde? Aqui tem marinho escorregante. Marinho escorregante. Eu posso até botar a cabeça do... Não, vou fazer isso não, senão vai me embananar todo, velho. Tá, marinho nadante. Marinho nadante, né, velho? Ó. Marinho. Marinho pulando de costas. Marinho spin jump de costas. Dininho spin jump de costas. Esse dele correndo na parede dá até pra fazer já, velho. É só virar ali no Azeprite. Mas eu não, como eu não fiz ainda, eu vou deixar do jeito que tá, velho. Temos mais marinhos aqui. Temos marinhos pulando. Marinho pulando a gente não fez ainda, velho. Dininho pulando, no caso. Não fizemos. Fizemos só Dininho andando, velho. Dininho andando e Dininho correndo. Dininho segurando coisas. Mas tá faltando coisa aqui, velho. Dininho parado. Tá faltando Dininho parado, velho. Aqui, achei. Dininho de front. Dininho de front ainda não tem, né, velho? Dininho de front side aqui, velho. Aqui o Dininho de front aqui, velho. É, dá pra correr e pular spin jump já, velho. Correr e mandar spin jump. Mas o que que a gente tem? Acho que já foi todos, né, velho? Já foi todos possíveis, velho.
Tem um pixel no primeiro dininho que você não removeu. Primeiro dininho. Qual? Esse aqui é o primeiro. Ah, o pixel do verde, né? Do verde. Beleza. Beleza. Vamos só deixa só do Mario, né? Inseri o GFX errado aqui, velho. Inseri o GFX errado, velho. Save as, que eu tô no lugar errado aqui, velho. X Graphics. Caralho. Aqui. Salvar aqui. Será que tem aqui a minha Mantir também? Tem a minha Mantir aqui. Só que ela tá preta por causa da paleta. Deixa ela rosa, bem bonita. Beleza, guys. Eu vou fazer o seguinte agora. Eu vou pegar a paleta do Mario. Vou importar a paleta do Mario. Ficou bizarrésima. Mas é isso aí, velho. Esse aqui, ok. Agora é a hora da verdade, guys. Agora é a verdade. Dininho manja dos Lunar Magic? Será que manja? Não sei, velho. Vamos ver, velho. Vamos ver aí, meu parceiro. Acho que tá errado. Sei, velho. Tem que ver, velho. Tá parecendo uma topeira com lepra, velho. Parecendo uma topeira com lepra, meu parceiro.
Tá igualzinho a topeira com neve. Acho que deu uma coisa errada nessa paleta aqui, velho. Não tenho certeza. Não tenho certeza não, acho que deu alguma coisa errada aqui nessa paleta, velho. Carai, o que eu fiz aqui, velho. Eu importei, velho. Importei, mano. E tá global, cara. Pra um daltônico deve tá bom. Deve tá maravilhoso, velho. Por que que não mudou, velho? Que tá leproso, velho? 6, 7, 8. Por que que tá leproso? Por quê? Não, velho. Paleta 8, velho. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mano, tem cor aqui que nem existe, velho. Tipo, esse rosa aqui, velho. Da onde que ele tá tirando isso, velho? Tem cor aqui que nem tem, velho. Topeira leprosa, velho. Change my class, you must do so on level that has a level crossover. The level menu and check it. Cara, a paleta. Ela mudou, velho. Ela mudou. Só ficou tudo cagado, velho. Porque aqui...
Tá certo, velho. Aqui tá correto, mano. Não sei. Pergunta aqui na Mario Rex aqui, velho. Ah, fiz merda, velho. Não, pera, acho que eu fiz merda. Pera aí. Acho que eu fiz merda aqui, velho. Pera aí, esporte. Ó, pera aí, pera aí. Não, não, pera, pera. Deixa eu deletar aqui. Eu acho que eu sei o que eu fiz, velho. Eu acho que eu sei o que eu fiz, mano. Vamos lá, o que que eu preciso fazer? SMW original, DJ Pereira. Beleza? Esporte ao charé de palete estufile. Isso aí, assim que se fala. Beleza? Aí a gente faz o quê? A gente pega aqui, ó. Imparte SMW, cadê? Original. Deu tudo uma bosta, ficou tudo um lixo. Vou ter que editar, velho. Eu vou ter que editar, mano. Ó, quando eu boto isso aqui, ele dá. Ah, não, eu vou ter que editar aqui, velho. Puta merda, beleza, vamos lá. Não, tudo bem, a gente faz de novo, não tem problema nenhum. Mentira, tem sim, mas a gente faz. Tá, deixa eu recortar aqui. Deixa eu importar, vou fazer o seguinte, vou importar. Aqui a gente já vê a ordem que a gente colocou as coisas. Não, aqui não. O que que acontece? O Mario, ele incorpora uma cor global. Uma cor que não importa, velho. Aqui você, se você mexer aqui, ele vai mexer só nessa fase, tá ligado? Ele vai mexer só nessa. Caralho, o que que deu aqui, velho? Isso aqui é o demônio. Isso aqui é Satanás agindo na vida. Vamos lá. É, beleza. Se eu mexer aqui, com isso aqui ativado, ele mexe só nessa fase. Se eu mexer aqui, sem isso aqui tá marcado, ele mexe global. Tá ligado? Ele mexe global. E aí dá merda. Aí eu tenho que mexer no, na paleta do Mario aqui. Tá ligado? E eu não posso importar, porque se eu importar. Ó. Se eu importar, dá merda.
Então vamos lá. O que, que a gente vai fazer? A gente vai fazer o seguinte aqui. Primeiro é preto, pá, beleza. Aí vem aqui. Aqui, aí aqui é mais complicado, velho. Aqui é mais complicado porque a gente tem que mexer com 56, 80, 192. Aí a gente mexe com 229, 71, 75. Aí aqui já mudou essa merda. 56. Não, só red, green, blue. Beleza. Não, tranquilo. O segundo... Vou ter que editar a porcaria da paleta aqui, velho. 104, 48, 128. Ok. Eu editei essa merda onde, cara? É aqui. 104, 48, 128. Beleza. O terceiro é 88.452. Beleza. Quarto. 1, 2, 3, 4. É 40.1656. Beleza. 1, 2, 3, 4. Aí o quinto. Por isso que editar lá é melhor, velho. Que lá aceita hexadecimal, né, velho? Que é só copiar e colar. Aqui tu tem que pegar as coordenadas de vermelho, verde e azul. Uma bosta isso. Mas tudo bem, vamos lá. Aí vem esse aqui. Que é 5272192. Aí vem esse aqui. Que é... O Mario já tá bugando ali. 76248200. Beleza. Aí vem esse aqui. Que é... 216248224. Beleza. Aí vem o quê? Vem esse aqui. Que é 72328. Ô caralho, ô porra, 88. Beleza. Aí vem o próximo, que é depois do roxinho, verde. Tá errado, verde. Errei. Depois disso aqui é 80. Não, 80 não, caralho. É que eu peguei a cor errada aqui, velho. 723288. Caralho. Foi a partir daqui que eu comecei a errar. Vocês podem ver, isso aqui é bem tranquilo, bem fácil mesmo de fazer. Cara, o que que não tá pegando a cor, velho? Tá usando droga agora, velho? Ultimamente, velho? Roxo. É aqui, parceiro. Beleza, e esse aqui? É esse aqui. Podem observar que é bem fácil de fazer. 160.
se não funcionar agora, cara, se não funcionar agora, meu parceiro, eu não sei, velho. Deixa eu fazer um teste logo aqui. Deixa eu fazer logo um teste aqui. Pegar minha paleta do... Ah, a paleta já foi direto aqui. Ó, maravilha. Meus blocos não estão aqui, obviamente, porque tem que mapear. E pra mapear eu não quero. Se bem que eu acho que eu tenho o map salvo aqui, velho. Import FGBG. Acho que eu tenho o map salvo aqui. Não tá atualizado? This file is a regular readout tile set. Oh, caralho. Cadê? Veio? Acho que bugou, foi a merda toda. Ah, porque eu não inseri o X-Graphics. Deixa eu ver se eu consigo inserir aqui. Só pra fazer o teste logo, velho. Na hora de implementar na hack, eu vou ter que usar os dois, velho. Quick Insert XFX, beleza. A gente usa aqui no BG2. Beleza. Tá aqui os bloquinhos marotíssimos. Só não tá o lá de baixo, né? O lá de baixo não tá ainda. Não tinha implementado eles ainda. Mas tá aqui o coisinho, velho. Se eu for no mapa ali, tem ainda pra mapear eles também. Vou colocar aqui só de brincadeira. Usar funcionar todas as cores. Criei uma coisa aqui, velho, mas tudo bem. E o Mario, né? Quer dizer, o Dininho. Obviamente tô fazendo numa hack aleatória aqui, num arquivo aleatório. Não tô fazendo em cima da hack que eu tô fazendo pra não dar merda, né, velho? E vamos lá, velho. Vamos lá, tô confiante agora. Vamos lá, mano. Mudou. Alguma coisa mudou, velho. Agora parece que ele tá idêntico, velho. Tá completamente idêntico. Ah, aqui dentro ele ficou normal. Eu acho que ali fora ele pega a paleta de outro lugar, velho. Ah, funcionou, guys. Ó, se olhar pra cima, ferrou. Se olhar pra cima, deu ruim. Ué, por que ele fica piscando, correndo, velho? Não era pra ele piscar entre Mario e... Algum Mario falta... Ai, ó, ele correndo com o casco na mão tá funcionando. Spin jump, spin jump. Caraca, ficou muito legal, cara. Ficou um movimento bom demais, olha isso aqui. O movimento ficou legal pra caramba. Tem algum Mario aqui, velho? Que eu não coloquei. Que é o Mario correndo normal. É, eu acho que da title screen ele puxa a cor de outro lugar, velho. Que eu não sei de onde é, mas dentro do jogo ficou bom. Dentro do jogo a gente já... Né? Tá ligado, né? Cheio numa fase que eu não vou usar. E editar aqui o... Deixa eu ver de onde ele... Ah, eu acho que é aqui, velho. Eu acho que é dessa aqui que ele puxa, ó. Eu poderia clonar essa aqui, velho. Botar aqui, mas caguei. Pra parte de cima ali, depois eu ajusto. Eu acho que é daqui que ele puxa, ó.
Eu tenho quase certeza, velho. Sprite Palette 1. Mario Paleta. Luigi Paleta. Eu acho que é, velho. Tem dois movimentos de corrida. É, então, mas não era pra acontecer, porque eu preenchi lá também, velho. Tem algum movimento ali que eu tô esquecendo, velho. Jogos. Não, botei aqui na tela inicial. Por que caralhos da minha vida eu fecho o, esse bicho, esse bagulho, velho? 4 BP. Dininho Paleta. Deixa eu mudar a cor do fundo aqui. Sempre dou uma mudada na cor do fundo que é pra visualizar melhor, velho. Sem salvar, claro. Algum movimento de correr aqui, velho, que eu esqueci de preencher. Vamos olhar minuciosamente aqui. Aqui é correndo grande. Correndo grande. Nossa, o movimento de correr. O movimento de correr do Mario Grande tem um monte, né, velho? Tem mais do que o Mario Pequeno, se eu não me engano. Dessa merda, velho. Que merda. Deixa eu abrir com as cores normais aqui. E aí, Fernando, como é que tá? Vou abrir com as cores normais aqui pra ver se eu encontro. É esse aqui, ó. Esse aqui que faltou, meu brother. Tá, deixa eu importar a paleta certa aqui. Tá, tá aqui. É ele parado. Correndo. Ele parado com a mão pra trás. Parado correndo, porra. Tô ficando cracudo, velho. Ele parado com a mão pra trás. Eu tenho ele aqui. Cheio. Cheio, guys. Ops. Copiei quadrados demais. Eu acho que é esse, né, velho?
Ah, só tinha um frame, né, velho? Então não tem nem o que falar, velho. Fica em 7FX Turron. Vamos ver se vai dar bom agora. É o Chihuahua, tá? Não, beleza, velho. Beleza então, meu brother. Ali ele fica leproso, velho. Qual paleta? De onde ele tira esse amarelo, velho? É só esse amarelo leproso, velho, que fica na cara dele, velho. De onde ele tira essa merda, velho? Será que é daqui, mano? Que merda é essa? Depois eu pergunto pra galera lá, mas aqui não influencia muito não, velho. Vamos correr aqui. Ah, agora o Jinin tá correndo bonito, velho. É, só falta fazer ele pulando ainda, né, velho? Mas tá indo, hein, guys? Tá indo, meu parceiro. Falar que não tá indo. E aí esse... Nice. Deixa eu até gravar aqui, velho. Pra mostrar pra galera lá da Home Hack, né? Que me ajuda, velho. Galera me ajuda, eu vou mostrar pra eles então, né, velho. Eu só queria, velho, que isso gravasse... Criasse um arquivo mais leve, Super Dinobonoid World. Ficou legal, velho. Gostei, mano. Agora é o seguinte. Agora a gente tirar esse verde daqui, né, velho? Opa. Tô fazendo merda. Como é que refaz? É Ctrl Y. Beleza. Tirar esse verde daqui. Deletar ele. E passar ele. Peraí. Passar ele por um layer. Não é new sprite não, velho. É Shift N. Por um layer inferior, velho. E a gente tira e coloca onde, quando a hora que a gente quiser. Quando quiser colar lá, é só a gente dar um merge. Beleza. Então é isso, guys. Muito obrigado mesmo, velho, a todos aí, mano. Deixa eu tentar mostrar aqui, velho, algumas coisas. Ah, já mostrei, velho, dane-se. É... Tá aí, Jinin tá na hack. Só falta bastante sprite ainda. Mas a gente vai progredindo aos poucos, né, cara? A gente vai progredindo aos poucos. Ele já corre, já manda spin jump, já segura bloco. Ainda falta alguns sprites dele segurando o bloco. Hum.
Mas é isso aí. Muito obrigado, velho, a todos que acompanharam. E até amanhã, velho. Amanhã não sei o que eu vou fazer. Amanhã eu vou provavelmente trazer a Game Plus pra vocês. E é isso aí, velho. Muito obrigado mesmo. E até amanhã, cara. Progresso!